Estou chegando sim para o Grupo Bahia Política, trazendo informações aqui direto do Hospital Geral de Camaçari. Já em nome de Sacolão, que fica na Lama Preta. Alô, Felipe, alô, Baixinho. Tem hortifruti da melhor qualidade na Lama Preta, hein? Vá lá. E o vereador Herbinho, vereador da Mobilidade Urbana, com todo o seu gabinete, a equipe trabalhando, o Franklin e tal, o Jadson, vereador Herbinho, hein? E Sintrave Goiás, está lá o Afonso Carvalho, presidente do Sintrave Goiás, o conhecido como Magaiva, ele jogador, hein? Sempre trabalhando a favor do associado. É isso aí, Sintrave Goiás. E Sintercoba em toda a Bahia, Sintercoba da Bahia, refeições coletivas, está lá toda a diretoria. A gente abraça as bases de Camaçari, Candeias, Feira de Santana, Sul da Bahia e Salvador, hein? Sintercoba é filiada à CUT, nosso abraço a toda a equipe, hein? E Simões Turismo, olha, vai ter um passeio agora dia 27 de maio, voltando dia 28, hein? É R$150. O telefone é 71996973587. Sabe quem é? Márcio Bambam, Márcio Simões, é isso aí. Simões Turismo, você não pode perder esse grande passeio. Olha, direto aqui do hospital, o boletim vem com 348 casos ativos, 29.843 óbitos, vítima de acidente na Cetrel. Um Rodenilton, de 26 anos, levou várias escoriações pelo corpo, está aqui internado, hein, rapaz? E uma pancada na testa e no rosto, quase não consegue abrir o olho. Outra vítima de acidente, um jovem de 20 anos, vindo lá de Jauá, permanece internado aqui com várias escoriações pelo corpo. Vítima de queda também, de moto, um homem de 35 anos, vindo do bairro do Ponto Certo, com várias lesões pelo corpo, está aqui internado. Outra vítima, hein? Vítima de queda de moto, um homem de 40 anos, com lesões também nos braços e pernas, está aqui internado no Hospital Geral de Camaçari. São as informações, deixando você bem informadinho, hein? Tudo isso em nome de Sacolão na Lama Preta. Alô, Felipe. Alô, Baixinho, sempre com grande atendendo lá as pessoas com o maior carinho, hein? Você já sabe disso. É, meu irmão, vai lá, você já vê. E Cid Borracha. Alô, José Pereira, grande presidente José Pereira, o Edmar, o Sherman, a Aline, toda a equipe aí do Cid Borracha, filiado à CUT, Ivanaldo Soares, recebendo amigos, fazendo reuniões, conversando. Ei, Ivanaldo Soares, 199, Defesa Civil. E arroba CM Variedades. Alô, Cícero, no primeiro piso do Centro Comercial de Camaçari, 71987-06-6063. E grande ouvidor de Camaçari, sempre atendendo as pessoas com o maior carinho, Zé do Pão. Alô, Zé do Pão e todo o seu gabinete aí, nosso abraço. Só as informações, acesse www.baiapolitica.com.br, direto aqui do Hospital Geral do Camaçari. Segue você daí.